Olá, tubarões. Sou Eduardo Schroeder, pai do Rafael. Sou o Fábio Rogério, pai da Alice. E juntos somos os fundadores da Tindin Educação Financeira Gamificada. Tubarões, aos 3 anos de idade, o Rafael sucumbiu ao consumismo infantil. E eu encontrei na mesada educativa o remédio. De lá para cá, Rafael nunca mais parou de poupar em prol de alcançar seus próprios objetivos materiais. Assim nasceu a Tindin. Tubarões, a Alice sequer completou seu primeiro aniversário. Mas segundo previsões de especialistas, quando ela completar 10 anos, não existirá mais dinheiro físico. Como ensinar finanças para Alice hoje, no futuro, sem moedas? Simples. Com a Tindin, estamos oferecendo 7,5% da Tindin em troca de R$176 mil. Todos a bordo? Tubarões, antes de demonstrarmos na prática a nossa plataforma, nós gostaríamos de presenteá-los. Obrigada. E agora, para demonstrarmos a nossa plataforma, nós queremos fazer uma storytelling. E para isso, queremos convidar a nossa jovem protagonista. Essa é a Bia, nossa persona. Pode não parecer, mas acreditem, ela tem apenas 9 aninhos. Bia, ela acessa a internet regularmente. O primeiro a constatar esse fato foi seu pai. Ele descobriu na prática que jogos de videogame, games, são intrinsecamente motivantes, ao contrário de juntar os brinquedos depois de usá-los. Foi quando o pai da Bia descobriu que, através da plataforma Tindin, ele poderia criar uma motivação externa para transformar dever em diversão através da gamificação. Funciona assim. O pai da Bia cria tarefas e missões, estabelece recompensas, Bia recebe a mesada fixa e variável conforme o seu desempenho, para ela poder poupar, investir ou consumir. Bia agora pode consumir em estabelecimentos credenciados através do nosso gateway de pagamento, QR Code. Hoje eu quero falar do Átila. Átila é educador financeiro da família da Bia. Sim, ele ensina finanças não só para a Bia, mas para toda a família através da plataforma EAD da Tindin. Tubarões, vocês acham que aprender finanças através da internet ou aprender qualquer coisa através da internet é novidade para a Bia? Há alguns anos eu fiz uma pergunta clássica para o meu filho. Perguntei: o que você quer ser quando crescer? Ele disse: pai, quando eu crescer, eu quero ser youtuber. Tubarões, invistam no futuro com a Tindin. Obrigado. Muito bom. Como é que meu filho usa? Quando você faz o seu cadastro, você cadastra o seu cartão de crédito e define qual vai ser a mesada que ela vai receber. Como que ele gasta esse dinheiro? Hoje ele pode gastar no nosso marketplace, na nossa plataforma do marketplace. Ele vai pagar você com o cartão de crédito, certo? Certo. O cartão vai te pagar daqui a 30 dias. Se o filho dele quiser usar o dinheiro amanhã, ele pode? Ele pode usar dentro da plataforma, dentro do ecossistema. Você vai adiantar o dinheiro dele. Se ele precisar resgatar esse valor, aí ele tem que esperar os 30 dias. Resgatar, quando eu digo, é transferir esse valor da plataforma Tindin para um outro banco, através do TED. Mas pensa numa criança, cara. Vai esperar 30 dias? Se você depositar, o dinheiro fica liberado. Só não fica liberado se for via cartão de crédito. Só o resgate. Exatamente. Não, mas se for via cartão de crédito. Exatamente. É, não, é que você falou cartão de crédito. Eu tô sim, falando do teu negócio, não do João. Nas duas operações, né? Eu tô falando o que você falou que era. A pessoa vai lá, o João, o Caíto põe o cartão e eu libero daqui a 30 dias. Então eu estou trabalhando com a sua informação, não com o modelo de negócio que o João fez agora. Não fiz agora. Ele usou um exemplo, não fiz agora. Você falou que ele... Mas a falha foi minha mesmo, eu não especifiquei. O que eu entendo é que você tem um gargalo aí, que é você credenciar os estabelecimentos. Sim, perfeito. Sem dúvida. Foi direto nas bandeiras de cartão de crédito para facilitar, fazer algum acordo para que entre na maquininha. Já é outro negócio. Que é um bom negócio também. Agora, você tem um outro gargalo aí, que é a credibilidade na tua plataforma, né? Além de trazer a credibilidade dos tubarões, né? A gente vai ter que fazer isso passo a passo, ou seja, mostrar efetivamente o nosso sistema funcionando, nossa plataforma em funcionamento e entregando o que é comprado. Isso a gente sabe que é uma construção que tem que ser feita. É, mas é uma credibilidade com 7,5%. Vocês sabem por que o aplicativo é baixado? Por alguns motivos. É, primeiro porque ou ele ouviu falar, ou ele viu algum lugar. Ele tem que facilitar, né, a tua vida. Deixa eu responder, por que o aplicativo é baixado? Ele é baixado porque o usuário, ele viu em algum lugar. Eu preciso achar, ele vai procurar. Ele entrega um valor. Não.
Um aplicativo é baixado porque ou ele supre uma necessidade, ou ele supre algum tipo de conveniência, ou ele supre alguma coisa relacionada a pertencimento. Nossa senhora, meu! Mas é neurociência, gente. É não, verdade. Não, eu acredito, mas é. eu tô... Nossa, é neurociência. É. Quando você posta uma foto, o que, que você sente? Você não sente? Te dá um alívio. Já foi comprovado. É o mesmo... Não é verdade? É verdade. É o mesmo... É o mesmo efeito que muitas das drogas causam. E é verdade, você sente pertencimento. Eu não tô conseguindo enxergar isso em vocês. Pra mim, não faz sentido. Eu tô fora. Eu não vejo o que você poderia fazer com 176 mil em marketing. Você tem 400 usuários. Você não conseguiu me convencer nisso. É, assim, o maior valor que nós buscamos aqui é justamente as portas que um tubarão pode nos abrir com relação à credibilidade, com relação a alcançar o mercado. Você tem um período aqui de pré-operacional gigantesco. Você tem que cadastrar todos os estabelecimentos para as crianças poderem. Você vai precisar colocar um monte de produtos nesse seu marketplace para que ele faça sentido para as crianças. Você vai ter que convencer os pais a depositar o dinheiro e confiar em você. Eu acho que a conta de vocês não fecha, eu tô fora. Você vai precisar bancar uma operação muito pesada, com muito dinheiro, durante muito tempo. E por esse motivo eu tô fora. Eu realmente me sinto um peixe fora d'água no... Tubarão fora d'água? É, um tubarão fora d'água não funciona, ele vai morrer em alguns minutos. Então, por esse motivo eu tô fora. Obrigado. Vocês sabiam que tubarão é o único bicho que não dorme, né? Eu nem sabia disso. É, tubarão é o único bicho que não dorme. O negócio de vocês, do jeito que vocês estão apresentando, concordo com todos os quatro aqui que não para em pé. O maior gargalo de todos é uma rede, é o convencimento da rede. Então, eu gostei muito de vocês. Vocês foram muito criativos, muito firmes, tão dedicados. Tenho uma proposta pra fazer pra vocês. Criança no meu estabelecimento é muito grande. A gente faz um trabalho muito sério com criança. Conhecemos. Então, qual que é a minha ideia? Oferecer esse serviço, oferecer essa história na nossa rede. Só que é o seguinte, a gente vai ter que customizar que funcione pra minha rede. E fazer o meu consumidor de adolescente, criança, que é exatamente essa molecada, que chega na loja com um dinheirinho lá pra comprar o óculos, que foi a mesada do pai pra gente comprar. Bacana. Só que eu quero 20% do negócio de vocês pelos mesmos 176. Podemos ter uma conversinha ali? Claro. Já voltamos. Cada funcionalidade daquela é uma trabalheira danada. Eu acho que isso aí vai ser... O que a gente precisa pra dar credibilidade, a gente precisa por aí. Você vai voltar com 15? Vamos ver. Você tá de acordo? Show. Eu tô de acordo. Vamos lá. Nós aceitamos a sua proposta. Somos sócios. Vambora, vambora. Já vai pensando que a gente tá customizado pra falar com essa molecada, hein? Legal. Vocês são muito legal, bicho. Vocês são muito legal. Tchau, gente. Obrigado. Tchau, valeu. Tchau, tchau.